Aí tem gente que tem pena. Aí aparece os bondosos, os corações sentimentais, que tem pena de vagabundo. Tira essa desgraça. Você só tem pena de vagabundo, você só tem dó de vagabundo, você só pensa em direitos humanos enquanto não acontecer com você ou com um dos seus. Escreva o que eu estou falando. Reze a Deus para que nunca aconteça com você, nenhum dos seus. Porque no dia que acontecer, você muda de opinião. Enquanto tiver a bola caindo na grama do vizinho, enquanto ela estiver batendo na janela do vizinho, no dia que ela bater na tua porta, a brincadeira já ficou sem graça. Ei, que é isso aqui? É coisa de ser humano. Você não é culpado, não. É de ser humano. E seu coração bom, ele murcha, sabe? Ele murcha, ele muda totalmente a forma de pensar. Do momento que você sofreu um acidente, que Deus te livre. Que Deus te livre, eu peço a Deus de coração que te livre. Eu peço a Deus que te livre. Mas no dia que você souber o que é um assalto, que é terrível, o relógio trava. É rápido para eles, para a gente trava. Uma arma na cabeça, passa tudo. Cala, e eles humilham, eles, sabe, eles se desmoralizam. Você fala que é casado, não vale a pena. Você diz que é pai, que é mãe, não vale a pena. Você tem, sua mulher está grávida, para eles não estão nem aí. Vagabundo não respeita a mãe dele, que pede para ele deixar essa vida. Você vai respeitar a tua? Ô, meu filho, acorde para Jesus. Bandido que nasce ruim, ele morre ruim. Não tem quando correr. O bom é que essas pestes morrem. O bom é que essas pestes morrem. Não demora, não vira pai nem avô. Não vira pai nem avô. Amanhã, no máximo da quinta-feira, eu vou te dar o rescaldo que vai acontecer na noite de Natal. Você não vai acreditar. Parece uma guerra. Mas são eles. Enquanto estiver eles se matando, lucro para a sociedade. Lucro para o homem de bem. Enquanto for eles, está maravilhoso. Escreve o que eu estou te falando.